Olá, como vai? Tudo bem? Estamos aqui na porta da MW Superbike para mais um passeio na Codorna. É, meu amigo, essa cachoeira tem o que falar, viu, filho? Nós estamos aí mais uma vez junto dela. Vamos que vamos, Aventureiros Mountain Bike. O oferecimento MW Superbike. Nosso companheiro Alisson. Vamos que vamos! É nóis, Willi, vambora que já tá tarde. Vambora, galera. Vamos pra Codorna, Willi. Don't stop the music, don't stop the music at all. Everybody in the house now. Don't stop
stop the music at all. Yeah, man. Don't stop the music. Don't stop the music at all. All over the nation. Y'all ready for this? Aí galera, cachoeira da Codorna, chegamos ao objetivo. Olha aí, Alexandre, isso aí, visual bacana. Quem não veio perdeu. Aí, Du, melhoras pra você, hein, velho. Se essas pedras aí não acabar de sair, engole uma dinamite, que aí você explode tudo aí. Com o Dudu aqui, ó. Se não conseguir tirar as pedras, engole uma dinamite, que aí detona tudo, né? Da hora, hein, Du? Aí, moçada, olha que legal, visual bacana. Isso aqui é a cachoeira da Codorna, para quem não conhece, muito bacana. Y'all ready for this? Tô filmando. Ajuda o cara daqui, velho. Tá errado aqui. Porque amanhã meu pé não, pô. Eu não posso... Ah, o peixinho aqui, ó. Ô, gente, vocês não estão vendo o mar. Opa! Ô, velho, para de filmar que eu vou tentar colocar você. Se eu cair aqui... Ai, ai... Vamos lá, vamos lá. Bora, bora. Nossa, você parou no jeito mais difícil. Ah, ninja! Você saiu bem.
Olá, como vai? Tudo bem? Estamos aqui mais uma vez com Aventureiros Mountain Bike na cachoeira do Codorna. Estamos aí fazendo uma exploração aí, achando mais 2 poços maravilhosos. Uma pena que a água tá gelada. Entrei na água, está muito frio, mas consegui entrar. Mas isso aí tinha um significado muito importante para mim. Quando eu estava hospitalizado, os aventureiros vieram aqui e eu não pude vir. Mas, graças a Deus, hoje eu consegui chegar aqui, aí eu não pude deixar de entrar na água. Beleza? Valeu! Is it me that you want? Is it really me? Take control of my mind, but let me be free. Is it me that you want? Is it really me? Take control of my heart, but let me be free. But let me be free. But let me be free. Mais um vídeo com o Aventureiros.